Fala galera, aqui é o Dornelis, eu vim aqui vestido de fino pra falar pra vocês quem eu sou, né? Quem é Dornelis, quem é essa pessoa que tá sorteando gente aí pra comer? Posso falar putaria? Pode. Mas eu sou de Olaria, zona norte do Rio de Janeiro, periferia, ali na divisa da Penha, com o Complexo Alemão. Desde a minha infância eu escutei muito funk, então eu faço funk, eu sou MC de funk. Também tem alguns pops aí pra sair, e é isso, vem conhecer. Na cama surta, só na preliminar, ginástica absurda. Não basta só sentar, cê vai ter que se esticar, porque quando eu mandar, tu vai se alongar pra botar, pra botar. Cara, minha sexualidade foi aflorando de uma forma muito natural. Eu falo pra todo mundo, as pessoas que não me conhecem, ou pessoas héteros que não sabem como a coisa funciona. Da mesma forma que ele nasceu hétero, eu literalmente me reconheci nascendo gay mesmo. Quando a adolescência vai chegando, você vai se interessando pelas pessoas da turma e você percebe que a pessoa da turma que você gosta não é aquela menina legal, não é, entendeu? É aquele menino que você acha realmente interessante, que realmente tá ali cagando pra você. Mas, porque na época, eu sou dos anos 2000, né? Eu sou de 1999, então não tinha tanta essa abertura. Hoje nos colégios tem, tá? Que eu vejo muita feminada saindo e entrando dos colégios. Hoje, eu tenho uma dúvida, quero que vocês me respondam, inclusive, aí nos comentários. Eu me reconheço como uma pessoa bissexual porque teve várias meninas durante a minha vida que eu tive atração, mas não são todas, e a minha preferência são meninos. É por isso que, né? E aí eu pergunto pra vocês, o que que vocês acham? 75% gay, 25% bissexual? Comenta aí. Eu sempre fui influenciado pela Furacão 2000, porque quando eu ia pra casa do meu tio, ele escutava muito Furacão 2000. Aí era, ai gente, toda aquela gama de artistas da Furacão 2000 e eu escutava ali quietinha na minha. E era aquela coisa, né? Eu sempre fui influenciado muito por Claudinho Buchecha também. Na época o funk era ainda mais visto como uma coisa ruim. Principalmente dentro das igrejas também. Logo, só depois a igreja começou a fazer funk e tudo mais. Tem alguns funk aí de crente também. Mas eu comecei a escutar muito funk, depois veio 2016, 2017, 2018, Kevin Cris, Livinho e várias referências também LGBTs, como Gloria Groove, Lia Clark. Eu fui ouvindo bastante, fui compondo as minhas músicas e eu me encontrei no funk. Eu também sou de Olaria, quem, se você é da periferia do Rio de Janeiro e não gosta de funk, me desculpa, mas você vai sofrer. Porque ou é pagode ou funk, filho. Tu vai num evento, é pago funk e acabou. Como o funk é dominado pelos bofs, vamos falar a verdade, a gente começa durinho, né? A gente fala que é o artista durinho, né? Aquele que não pode desmunhecar, aquele que não pode falar sobre as vivências dele. Como o funk fala muito sobre sexo, a gente não pode falar abertamente, tipo, sobre o sexo LGBT. Então você fica durinho, você vai no estúdio lá na favela, você tem que, como? Fazer aquela linha e tudo mais. Era tipo... era tipo o produtor fazendo a música e ele, qual foi, mano? Tá cantando bem pra caraca. Eu, valeu, valeu, valeu. Era tipo assim. Mas aí veio outras músicas e eu quero saber, cara, eu vou fazer uma música que eu me posicione no mercado, porque eu quero ser eu, sabe? Eu acho que o público entende quando você é você e isso chama muito mais pessoas. E aí eu fiz Queimado, que é uma música que fala, né, dessa cultura do queimado, onde você fecha uma rua, as gays vão lá e jogam. Inclusive, Queimado é um orgulho, eu tenho muito orgulho desse lançamento, porque ele marca, assim, um divisor de águas pra mim, sabe? Joga pro lado e pro outro, joga pro lado e pro outro, flexiona, vai pra frente, pra trás e prepara pra fazer de novo. É só tocar o apito aqui, ó. Vai, vai! Eu peguei essa cultura e coloquei pra gente, pra cultura LGBT, e coloquei no funk. E aí eu gravei o clipe no Campo do Ordem. Aí eu já pulei uma história toda, né? Porque eu fui pra rua vender doce, eu não tinha dinheiro, eu fui assaltado nessa época, eu perdi meu celular. Então eu fui na rua vender doce, tem vários vídeos no meu perfil aí, segue, @DornellisMusic, com dois L's. E eu consegui o dinheiro, muita gente foi me ajudando, mandando pix. Eu vendi muito doce, gente. Gente, eu vendi muito doce. Eu andava de Olaria, Complexo do Alemão, Ramos, Penha, e eu ia andando. Foi o final de 2021 todo, assim.
E aí eu consegui muito dinheiro, consegui pagar o clipe, consegui pagar o meu celular. Gente, como? Eu não sei. Foi muita lata de leite condensado e muita gente legal que me ajudou. E Acorda Pedrinho veio logo em seguida, como o funk fala sobre sexualidade, como eu já falei. É o gênero aí que todo mundo se sente bem em falar sobre sexualidade. Eu decidi fazer sobre a sexualidade gay. E aí eu chamei o Oli, que é um amor de pessoa. Um beijo, Oli. E a gente cantou junto com o DJ Swag e o Hyper Baile, que é uma dupla do Malhar e com o Christopher Luz. E a gente fez Acorda Pedrinho, Quero Te Ver Pelado, que é uma versão putaria gay de Acorda Pedrinho, que é um hit, assim, de 2022. E super funcionou. E aí vem o terceiro filhinho. Terceiro filhinho muito orgulhoso. Um filhinho da putaria, que é a Cama Surta. É, que agora ganhou um feat com a Dani Bond. Eu fiquei muito feliz. Ela mesma decidiu entrar na música, se convidou. Um beijo, Dani. Vem pra cá, falar aqui no fino, pelo amor de Deus. E Cama Surta surgiu da minha cabeça, tava na janela. E na época tava rolando o hit do... Ai, qual o nome da música? Corta essa parte. Seu Gostoso, que era... Seu Gostoso, gostoso, gostoso é você de quase na minha cama, bigodão no bota, pedindo soca, botando tudo. Eu peguei essa linha de pensamento no funk e fiz Cama Surta, que fala sobre uma cultura mais BDSM, aquela coisa tipo... Tu sabe que meu jeito é peculiar, te boto de lado preparado pra comer. Sem experimentar eu já caio de boca, no seco ou molhado sabe que eu mando ver. Então é aquela coisa mais de poder, mais tipo, será que você sabe fazer na minha posição? Gente, do nada, um menino com uma carinha de anjo como eu, Dornelis sorteia um fã para comer, uma noite de sexo com um funkeiro. Ai, funkeiro sorteia uma pessoa, porque estavam pensando que eu fosse hétero também, né? Porque eu recebia muitas críticas na internet, porque eu pensava que era um funkeiro hétero. Aí percebe, tipo, funkeiro sorteia, aí você já pensa que é uma pessoa hétero, porque é um funkeiro. Já começa por aí. Mas eu fico muito feliz com a repercussão desse sorteio. Se você se inscreveu, ó, um beijo pra você. Já teve um vencedor. Como surgiu essa estratégia, né, do sorteio? Eu pensei, gente, que ia ficar na bolha do Twitter, porque tem algumas piadas que só funcionam no Twitter. E esse sorteio um fã para comer não foi o que eu inventei, foi uma frase que o Twitter, as pessoas do Twitter falam bastante. E aí eu inventei uma estratégia, né, porque eu tava na divulgação de Cama Surta Remix, né, não? E aí eu fui e falei, cara, eu vou fazer essa estratégia. Também saiu da minha cabeça essa estratégia, porque tem algumas estratégias que saem da cabeça de outras pessoas da minha equipe. Eu falei assim, vou sortear uma pessoa pra comer. E aí eu fiz tudo bonitinho, tipo assim, profissional, um forms bonitinho pra você colocar seu e-mail, seu arroba do Instagram. E eu sorteei ali uma noite. Na noite que eu postei, o Twitter engajou muito. Aí um fórum postou. Quando um fórum posta, todos os fóruns já começam a postar. E aí, só que eu fui dormir. Quando eu acordei, era tipo assim, minha cara em jornal, minha cara em jornal impresso, minha cara no Fofocalizando, minha cara em todos os lugares possíveis, em site de fofoca. E eu, só acho que eu tava triste com as críticas? Eu tava amando! O que era um marketing, gente. Saiu o nome da música, saiu o meu nome nas entrevistas. E é aquilo, quem não tem dinheiro, conta história, eu tenho que ser inteligente, gente. GK, me leva pra farofa, sou uma subcelebridade agora. Que me falaram que eu tô reconhecido como uma subcelebridade depois desse viral. E escutem Cama Surta Remix, tá? Ó, já fazendo marketing, tá vendo como é que eu sou? Ai, gente, vai começar o chororô. Falar sobre ser artista independente. Assim, só a própria palavra fala, né? Independente. Então, tipo, independente de tudo, você vai se dar mal. Mas é muito difícil, porque a gente faz de tudo. A gente roteiriza, a gente compõe, a gente lança as músicas. Você não tem dinheiro pra pagar as coisas, então você tem que ir atrás do seu próprio dinheiro. Como eu sou também de uma pessoa que vem da comunidade, eu venho do Sufoco de Olaria. Então, o nome do lugar é Sufoco de Olaria mesmo, tá? Não tô gastando olaria, não. O nome do lugar é Sufoco de Olaria. Então, tudo depende de você. Hoje, graças a Deus, como eu já falei, eu tenho uma equipe de 3 pessoas, que é a Luísa, o DG e o Gabriel, que me ajudam muito. Mas antes era só eu. Eu compondo, eu indo atrás. E ainda tem toda uma ansiedade. Eu sou uma pessoa que tem ansiedade. Eu aprendo muito a lidar com isso durante o meu corre. Uso também muito do marketing para lidar, porque
pra mim, o que tá me fazendo dar certo, assim, não dei certo ainda porque eu não tô mega famoso, mas eu vou ficar porque o Fino tá aqui. Se eu cheguei até o Fino, eu acho que eu tô dando certo. Mas um dia eu chego lá. Me segue aí pra eu parar de ser independente. Inclusive, obrigado, Fino, que eu já saí 3 vezes na redação do Fino, tá bom? Eu tô em casa, praticamente. E o Fino faz um trabalho, cara, não é puxar saco não, tá? Mas o Fino faz um trabalho no Rio de Janeiro que é muito único, gente. A oportunidade que o Fino dá de eu sentar aqui e falar sobre o meu trabalho não existe no estado inteiro. Então, assim, valoriza, sabe? Tô aqui vestido de Fino pra isso. A minha interação com o público foi muito importante pra eu crescer. Eu falo isso pra todos os outros artistas independentes, que, tipo assim, eu respondo tudo o que me mandam no chat, por mais que demore 2 horas, 3 horas pra eu responder, que alguma coisa irritou, aí chega 500 mensagens, eu respondo, porque essa interação faz as pessoas se sentirem próximos de você. Eu nunca, gente, eu nunca vou entender um artista que não gosta de interagir com fãs, sinceramente, porque é um sonho pra mim, tipo, ter pessoas que eu possa cantar uma coisa e se tocar a pessoa de lá e ver, a partir da minha história, que ela também é capaz de estar aqui, de estar fazendo sucesso, de estar ganhando dinheiro dela com o próprio trabalho. E essa interação com o público, eu recebo um feedback muito legal dos meus fãs pelas redes sociais, porque eu faço muita questão de interagir real, e é isso que me faz levantar da cama, né? Tipo, é isso que me dá força, sabe? Às vezes, infelizmente, sei lá, você perde um pouco a interação com a família, com seus amigos, e você só tem ali as pessoas da internet, sabe, que te apoiam. Então, gente, se você tem um amigo que é artista, apoia, de verdade, mesmo que seja uma música muito ruim, fala, olha, você vai melhorar e eu vou te ajudar a melhorar. É isso. Para de ser ridícula. É isso. E agora, em dezembro, eu vou fazer um mega lançamento de verão, que é Baguncinha, feat com o Wes. Inclusive, o Wes, vem pra cá pro Fino falar. O Wes também é uma pessoa que é gay no funk. Eu me juntei aí com ele. E me sinto muito orgulhoso desse trabalho, porque esse trabalho é aquele trabalho que, tipo assim, tem uma capa muito foda. Tem o estilo da música é pro carnaval mesmo, é pra dançar, aquele beatzão que estoura o grave na caixa de som. Se preparem, se chama Baguncinha. E graças a Deus, tá dando muito fruto o meu trabalho. Passou agora o dia 14 de dezembro, no qual eu tive o prazerzão de cantar com uma das maiores cantoras do Brasil no projeto que é o Copa do Vale, que é um torneio de queimado produzido pela Rony Phillips e a Jay Studio. Eu faço uma performance com a Ludmilla, então, assim, é um sonho sendo realizado. E aí, tá chegando? Bora, mano, o povo animado já tá todo aqui. A GLS contra a Dinamite, é a final, é o último jogo. E ainda tem nossa apresentação, vambora. Então tá, te encontro lá. Vejam a Copa do Vale, conheçam Dornelis e vejam essa performance que tá, assim, incrível. Que honra, obrigado, Raoni. Obrigado a todo mundo que me apoia. E é isso, saiu dessa entrevista? Vai lá conhecer meu trabalho. Valeu! E, gente, acredita nos seus sonhos, tá? Tipo, acredita nessas ideias que saem da sua cabeça do nada. É isso que me trouxe até aqui. Valeu!